Fala galera do YouTube, bem-vindo ao canal Fênix Motos. Estamos aqui com uma 150 cilindrada de Honda Titan. E o vídeo de hoje é sobre esse barulho aí, ó. Mas antes de ir pro vídeo, solta a vinheta. Vou mostrar pra vocês aqui agora o que ela tá fazendo. Ela tá fazendo um barulho. Pessoal, vamos começar aqui pela traseira dela. Bom galera, de volta aqui. Estou aqui com uma 150 cilindradas Titan. Chegou aqui pra gente aqui com esse barulho no motor. Quando acelera, bom, a princípio aqui que a gente dá para poder notar aqui, né? Foi um... Tá parecendo ser entre balancinho e corrente de comando, mas tá mais para corrente de comando. Então o primeiro passo é tirar todas as carenagens, se a moto for carenada, essa aqui já tá sem. Arrancar o banco, são dois parafusos aqui, ó. Prende de lá para cá. Um tá até preso aqui, ó. Após tirar ele, a gente tirar o tanque, a gente poder estar acessando a parte de cima aqui do motor. Acessando a parte de cima, a gente vai estar identificando se é o balancinho ou se é a corrente de comando, tá bom? Vou dar uma pausa no vídeo aqui, fazer tirar essa aqui, o tanque, tirar essa tampa, arrancar acessar aqui a parte de externa e já volto com o vídeo aí. Bom galera, de volta aqui o vídeo, tá? Retirado aqui o banco, tanque, e verificamos aqui que a tampa tá cheia de cola. A tampa tá cheia de cola junta, tá? Chaparam, botaram muita cola. Vamos estar trocando essa junta aqui também. A daqui também é da tampa de válvula, tá? E olha a folga que tá nesse cabeçote aqui, ó. A folga que tá nesse balancinho. O barulho que ela tá fazendo. Ó. Como eu já falei em alguns vídeos aí, né? Ele não pode estar com muita folga e nem muito apertado. Isso aqui até que ainda tá. Então vimos que a válvula de escape, né? Esse balancinho dela tá bastante folga. E verificamos também aqui que a vareta da corrente de comando,essazinha aqui, ó, ela tá com um trincado aqui. Ela tá meio que querendo partir no meio aqui. Foi o que deu para poder verificar daqui de cima, né? Então a gente vai estar aí efetuando agora a princípio a regulagem desse balancinho aqui, tá? E vamos estar ligando a moto novamente. Se continuar, a gente vai ter que estar acessando essa corrente de comando aqui, o esticador, tá verificando, né, a situação desse esticador e a situação também das guias, tá? Tem essa guia aqui e tem a outra aqui. Está verificando também a situação da guia dela, para ver se está tudo dentro dos padrões, né? Para que ela não faça aquele barulho lá que a gente presenciou logo no começo do vídeo aí, tá bom? Vou dar uma pausa no vídeo aqui, como eu já expliquei. Chave 8, 9 ou 10, que é essa daqui, e tá regulando esse aqui de dentro. É assim que se regula o balancinho, tá? Chave 8, 9 ou 10. Aqui vocês vão estar afrouxando essa palca de fora e apertando esse parafusinho aqui, ó, que é quadrado, com alicatezinho de bico ou com alicate desse normal. Feito isso, aí vão estar ligando o motor novamente para poder estar verificando aí a situação da corrente de comando, tá bom? Vou dar pausa no vídeo aqui e já volto aí, galera. Pessoal, de volta aqui, né? Aí, ligamos a moto aqui, ó. Mesma situação, ó. O barulho continua. Parou de bater balancinho, mas a corrente de comando, ó, vai batendo. Vira aí. Então, vou ter que fazer aí agora a desmontagem de novo aqui. Retirar também esse esticador da corrente de comando, né? Colocar de novo o motor no tempo, que a gente vai ter que tá vendo aqui o que tá acontecendo aqui. Retirar essa tampa aqui, colocar na letra T, né? Pra gente poder ter o controle aqui em relação ao tempo do motor, tá? Retirando também esses dois parafusos aqui, a chave 10, né? Pra gente poder estar acessando aqui a tampa do motor
e tá vendo aqui o que tá acontecendo com essa corrente de comando aí. Por que tá balançando, por que tá batendo, né, na verdade, aqui no cilindro. Eu tô achando que seja por causa daquela guia, mas vamos estar tirando e tá verificando para ver o que tá acontecendo aí, tá bom? Mais uma vez, galera, vou dar uma pausa no vídeo aqui, fazer a desmontagem. O balancinho agora tá regulado, só que a corrente de comando não, tá? Já volto aí. Pessoal, de volta aqui com o nosso vídeo, né? Aquele barulho aí, a gente teve que desmontar aqui o cilindro, ó. Tanque retirado, motor aberto. Eu vou estar deixando o link aí, tá? De um vídeo aí do cara desmontando de um canal aí, tá? Ele desmontando essa parte de cima aqui do cilindro, tá? Retirando aqui o magneto para poder estar acessando a corrente de comando, tá bom? O que deu para poder identificar aqui, logo assim de cara, quando a gente retirou a corrente de comando, deixa só a câmera dar uma focada aqui, ó, foi que aqui, ó, tem um dente quebrado. E esse dente quebrado é que tá fazendo a diferença aqui, ó. Esse dentezinho que tá quebrado aqui que tá fazendo a verdadeira arruaça. Agora sim, a câmera focou legal, ó. Aí, ó. Olha aí, ó. Vocês viram, ó. Todos os dentes bacana. Quando chega nesse aqui, ó, um dentezinho quebrado. Então quando a corrente passa aqui, ela fica larga e daí ela ocasiona isso aí, tá? Então aí para poder fazer a troca, a substituição desse dente aqui, a gente vai ter que abrir esse motor todo, retirar essa parte aqui da onde fica a biela. A biela inclusive também tá com um pouco de folga, né? A gente conseguiu identificar aqui uma folga aqui na biela, puxando para cima e para baixo, segurando aqui o pistão, ó. Ó, na lateral tem bastante, ó. A gente não estamos se baseando na lateral, estamos puxando para cima e para baixo. Olha o barulho aqui, ó. Aqui, ó. Então a gente conseguiu identificar a folga também na biela, tá? A gente vai estar aí agora informando aí o cliente para poder estar fazendo a abertura do meio do motor, retirar esse virabrequim e ver se ele vai querer fazer a substituição da folga da biela, os rolamentos, e vamos estar correndo atrás de ver se consegue achar o eixo do virabrequim, que é onde essa parte aqui ela já vende já em conjunto, tá bom? Então pessoal, vou dar uma pausa no vídeo aqui, tá? Não tem como mostrar passo a passo, para o vídeo não ficar muito grande, tá? Isso aqui é mais pro pessoal aí que tá com esse barulho e já sabia o que possa ser, tá? A gente tá mostrando desde o início aí a moto com barulho, tava com folga no balancinho, com esse barulho na corrente de comando, tá? Então você pode, às vezes, pode estar trocando o tensionador e a moto vai estar voltando, né? Ou fazendo a substituição da corrente de comando e o barulho também vai estar sendo finalizado. Mas nesse caso aqui, ó, tá batendo aqui, ó, um dente daqui tá quebrado. A gente vai estar informando aí o cliente e dependendo do posicionamento dele, a gente vai estar aí fazendo a substituição do mesmo, tá bom? Vou dar uma pausa no vídeo aqui, pessoal, já tá à noite já, informando o cliente, e assim que tiver feito a substituição, a gente vai estar mostrando aí os passo a passos aí mais importantes, tá? Eu vou estar deixando o link aí do passo a passo mesmo do vídeo aí, da abertura do cilindro, a tampa, até chegar aqui a retirada do cabeçote, pistão, todas essas válvulas aqui do canal aí, tá? E para vocês estarem acompanhando aí o passo a passo de como vocês vão estar efetuando a retirada do eixo do virabrequim, tá bom? Já volta aí, pessoal. Bom, galera, de volta aqui. Foi feita a troca do eixo, tá? Do virabrequim. Tá aqui, ó. Todos os dentes agora tudo padronizado. Foi feita também a troca da biela. Aqui, ó. Deixa eu jogar um flash aqui para melhorar. Aí, ó. Todos os dentes no seu devido lugar, ó. Aí, ó. Sem nenhum dente quebrado. Esse eixo original de uma moto seminova, consegui. A biela
trocou colocando da marca Metal Leve, tá? Falei já que vamos abrir para poder estar trocando, já fazer um esquema para poder estar colocando uma marca boa também, né? Para não ter futuras aí dor de cabeça, por reação, enfim. Então decidimos optar por estar colocando a marca Metal Leve, explicamos também para o cliente, né? Em vez de colocar uma marca mais paralela aí, tá? Questão de durabilidade, Metal Leve, KS, tá? A Magnete Marelli também são muito boas, tá? Então a gente efetuamos a troca agora, né? Teve que desmontar o motor todo, partir no meio, né? Fazer a colagem aqui da cola, botar aquela cola 99, né? De alta pressão. O motor não estava muito bem faceado, estava cheio de marca de pancada, tá? Deu um pouquinho de trabalho. Tivemos que levar na prensa para poder efetuar a abertura para estar trocando a biela. Eixo do peão, foi retirado tudo, tá? E agora o próximo passo é estar fechando aqui, a gente está colocando a corrente de comando nova, fechando o cabeçote, deixar tudo alinhado, para depois vir com a parte do magnético, tá colocando os outros componentes aqui, tá? Eu vou estar deixando o link aí, como eu falei, de um vídeo do passo a passo aí, para a galera que tiver aí em dúvidas aí em relação a desmontagem e montagem, tá? De um outro canal, amigo nosso também. E vamos estar colocando aí para a gente poder estar aí o passo a passo, para vocês estarem acompanhando aí como efetuar a desmontagem, para o vídeo não ficar muito longo, muito extenso, né? O foco aqui é mais se a moto estiver fazendo esse barulho, então o vídeo não ficar muito longo, muito extenso, a gente vai estar colocando esse vídeo do passo a passo aí para vocês estarem desmontando, tá? Essas peças aqui são fundamentais, tá? Tava cheio de casquilha aqui embaixo, enfim, efetuamos aqui uma limpeza bem bacana, bem legal. E o que acontece agora efetuar a parte da montagem. Essas peças aqui são fundamentais, como eu ia dizendo, para poder estar fazendo a prensa do rolamento, desse rolamentozinho aqui, ó, para poder estar fechando aí o motor, tá? Para não ficar com folga e a biela também não ficar muito presa. Agora o próximo passo é colocar o cilindro, né, para efetuar juntos, e depois o cabeçote junto com a corrente de comando. Por último a gente vai colocar o magneto e fechar lá a parte da embreagem, tá? Vou dar uma pausa no vídeo aqui e já volto aí para poder estar mostrando o fechamento já das partes laterais. E antes de estar fechando aqui em cima, tá mostrando para vocês aí o fechamento. Já volto aí. Galera, moto finalizada aqui. Parte do motor agora só partir para elétrico, mas o foco desse vídeo aqui é relacionado ao barulho do motor. Motor totalmente montado, carburador limpo, tá? Balancinho regulado, pistão trocado, corrente de comando, guia, tudo trocado. E o barulho da moto é esse aí, ó. Filtro de combustível também, ó. O barulho da moto é esse aí, pessoal. Desligar e ligar a moto aqui, ó. Agora eu vou estar deixando aí, pessoal, no final da descrição, tá? O link do passo a passo aí para vocês estarem desmontando e montando aí o motor da moto de vocês, caso esteja com esse barulho, tá? A princípio é só com este comando. Como essa aqui a biela tava ruim também, então teve que fazer a substituição daquele eixo do virabrequim. E a biela, por estar batendo também, ter que trocar o eixo, já foi também trocada a biela. Tá bom, pessoal? Tá finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí, espero ter ajudado vocês a tirar a dúvida de vocês a relação ao Titan 150 carburado. Se esse vídeo ajudou, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no nosso canal, ative as notificações, dúvidas, críticas, elogios, sugestões, já saibam, deixem nos comentários. Assim que possível, eu estou respondendo a cada um de vocês. Olha, galera, até o próximo vídeo. Fui!